Fala, rapaziada, estamos aqui em Sorocaba, rapaziada. Caramba, cortei pro lado errado, ó. Isso não pode acontecer. Eu sou motoboy, eu tenho. Tem que ter a visão de águia, doido. Peça lá no Parque das Águas. Pelo amor de Deus. O cara da pena é esse nome. Então os caras aceleram da hora, hein? Cê é louca, cara, né? O bagulho é muito forte, doido. Né? Você vê, nem faz barulho. Cê é louco, doido. Cê é louco. Eu com uma moto dessa aí trabalhando, eu pego o freio até lá pro Polo Sul. Então, já é 12h10. Eu tô enrolado com essa peça aqui, rapaziada. Eu vou lá, eu fui num lugar lá, o cara não arruma por causa que tem que ter a ferramenta certa, entendeu? Aí agora eu vou levar pro outro cara ali pra ver se ele arruma. Nossa, tomara a Deus que o cara pegue essa peça ali e fique ali com a peça ali, porque já me atrasou já pra caramba já. Esse vai pra São Paulo ainda, velho.
rapaziada, estamos saindo daqui, nós vai lá para São Paulo agora, hein, rapaziada, daquele jeito, porque nós tá atrasadíssimo. Ah, o senhor ali de... É, mano, ele é 63 anos, mas nem parece, rapaz, tem uns 45, o bicho tá forte. Ele falou pra mim levar outra minha moto. Ele falou pra mim arrumar um serviço melhor. Ele falou que é muito perigoso. Conselho, né, mãe? Perigoso todo serviço lá, né? Esqueci que tem radar ali. Vixe, mano do céu, passei a milhão no radar, não acredito. Ó, os caras colocou um radar bem atrás do poste ali, ó, e eu tinha esquecido, agora ferrou. Apesar que eu passei do outro lado, né? Não, vou até dar uma volta, ó, tá atrasado mesmo. Tá vendo? Vou mostrar pra vocês o radar ali, ó. Os caras, você é louco, dá um nervo desses malucos. Vou mostrar pra vocês, ó, pra vocês tomarem cuidado aí, ó, não ficar levando muito à toa. Entendeu? Tomara a Deus que não venha a multa, né? Eu passei lá do outro lado. Olha, a moto até desviou sozinho do radar, louco. Quer ver? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. No bairro, cara, os caras põem logo um radar escondido aqui, ó, lá, tá vendo? Eu passei do outro lado lá, rapaziada, será? Olha, eles deixaram o radar mirado até pra lá. Será que essa bosta pega, cara? É 40 por hora. Tá vendo aí o radar aí, ó? Agora não sei se eu passei no meio, onde eu passei, eu nem lembro. Vou ter que ver no vídeo. Eu esqueci dessa bosta aí, ó. Nem sei como que eu passei ali. Ah, é foda, né? Passei uns 80 ali, louco. Eu tinha esquecido desse radar, vocês acreditam? Nossa, é que faz muito tempo que eu não venho aqui. Aqui, ó. G50. Vou meter marcha, né? Tem que fazer. É, esse serviço aqui é foda, rapaziada. Tem mais gente pra atrasar a gente do que pra ajudar. Tirando onda pro cara, mano. Com o pezinho puxado ainda. É,
Deus do céu, o negócio não é fácil, cara. Hora já, pô, cê é louco. Tomara que os caras não estejam fazendo pega aqui, hein? A placa tá trincada. Não tá, graças a Deus. Valeu!
fechou aqui, foda, né? Esqueci que os caras tinham fechado ali. Vamos ver que dá volta. Calma, meu irmão, vai dar certo, calma. Calma, muita calma. Não adianta ficar estressado. Vai dar tudo certo. Já deu, na verdade, né? Nossa, só terra, mano. Olha, uma faixa pra moto. Bem que podia deixar as motos pra andar com a bicicleta, né? Você vê, tem umas bicicletas aí que andam mais rápido do que moto, louco, né? Coitada da mulher que tá ali na portaria ali, ela falou pra mim, você não tá com calor não, eu com blusa assim, tá ligado? Eu nem tiro a blusa não, porque senão dá mal trampo, é coisa rápida. Aí eu falei pra ela, já vou subir na moto, não vou tirar não, dá muito trabalho. E ela de paletó, sabe? Meu Deus do céu, cara. Suando. Suando, cara, o negócio é foda. Paletó é quente pra caramba, né? Mas eu quero de paletó, né? Ela poderia estar com calor, não? Passando mal, vendo, eu acho. Porque, tipo, eu tenho a oportunidade de tirar a blusa, mas eu não tiro, entendeu? Porque é outra coisa rápida, não tem necessidade, né? Mas é foda trabalhar em lugar que é... Obrigado. Obrigado. Trabalhar em lugar privado é foda. Ainda mais prédio empresarial. Os caras querem que você esteja no padrão ali, entendeu? Pode ir. É, rapaziada. Se eu levei multa, eu não posso fazer nada. Eu não posso fazer nada. A única coisa que eu tenho que fazer é prestar atenção da próxima vez. É nóis, Brasil. Não adianta trocar de faixa. Chega ali, vai ser uma faixa. E você vai ter que ficar na mesma faixa. Porque não adianta trocar de faixa. Ai, tá vendo aqui? Virou um bolo aqui, olha. E depois não adianta trocar de faixa. Não adianta dizer adeus. Mas tem que aceitar. Uma ambulância.
vontade mesmo é de fazer um barreiro, né? Pra ter levado multa, mas não compensa. Não compensa, não. Nossa, o ônibus jogou um monte de fumaça na minha cara, você é louco. Tomar banho. Ah, eu nem tô mais me importando com esses bagulho aí, a moto caiu lá, daí eu vou lá e arrumo. Se eu levar multa, eu vou pagar, mas eu vou tomar mais cuidado, entendeu? Mas essa parada de reclamar não presta não, cara. Você não vê a guerra lá em Israel lá, pelo amor de Deus. Aquilo lá não tem cabimento, um trem daquele. Não que eu esteja cagando dinheiro, mas é que... O que eu tenho que fazer é procurar ficar em paz, porque é coisa besta, que tem solução, entendeu? Agora lá em Israel, lá o negócio é foda. Lá é muito egoísmo das pessoas. Querer tudo pra eles. Destruir vidas aí, entendeu? Acabar com família, você é louco, pelo amor de Deus. Onde que vai parar desse jeito? Aí tipo, a gente vai, a moto cai lá no chão, já começa a falar um monte de merda. Ela não presta não. Por mais que a situação tivesse ruim, a gente tem que agradecer por aqui a gente tá em paz, pelo menos, né? Tem corrupção tudo aí, roubalheira, mas a gente tem que procurar manter a paz, né? Não dá lado pra coisa ruim.
É nóis, tamo junto. Tá. É Pássaro de Ferro 1996. Pássaro de Ferro? É. Valeu, é nóis. Tamo junto. Falou, irmão. Fica com Deus. Fechei ela sem querer, pô. Então, rapaziada, apareceu mais um trampo pra mim pegar lá em Mairink, lá, o cabeçote lá, mas não dá tempo, cara. Já é 4h15 já. Aí eu tenho que passar no laboratório ainda, vixe. Será que eu vou? Eu tenho que ir a milhão daí. Tem que ir a milhão aí, eu não sei se eu vou não, hein. Passei o número do meu parceiro lá pro cara ligar, mas os caras não atendem o telefone. Quer ver? Eu vou perguntar pra ele. Vou parar a moto ali, eu vou perguntar pra ele se ele já conseguiu alguém. Senão eu vou. Eu acho que eu vou esticar pra lá, por causa que é foda deixar os outros na mão, né? E ele tá precisando do cabeçote pra finalizar o serviço. Vou ligar aqui pra ele pra ver. Rapaziada, tamo aqui em Mairink já, doido. Eita lasqueira, acho que eu demorei 17 minutos pra chegar aqui, hein. Lá de Vargem Grande. Falei pra vocês, ó, ele não conseguiu ninguém, cara. Os caras é foda. Depois fica falando, ah, eu quero serviço. Aí a gente passa um número dos caras e os caras não atendem o telefone. Eu já andei... Cara, eu andei acho que uns 220 km por aí. Se não foi mais. Aí eu vim aqui ainda fazer o trampo dele. Então é isso aí, rapaziada. Vou finalizar o vídeo aqui, ó. Fiquem com Deus e tamo junto, rapaziada. Deus abençoe vocês aí por estar acompanhando o canal. E é nóis na fita, rapaziada.